Schon mal. Como que ele morreu? Menos dois. Vai pular na onde? Vamos.
tô aqui. Espero que a safe feche pra ele, vamos pra cá, ó. Que aí dá tempo pra pegar o mapa. Tá suando. Não. Só tem aquele carrinho verde lá só. Cento e nove, 89. Cinquenta. Certeza.
Esse tiro aí. Ele subiu lá pro morro, né? Uma carinha vindo aqui, ó. Uma carinha vindo aqui, ó. Ele é ali!
E os carinha, pra casa. Aqui, Dandan, aqui, pô, que tá falando. Ele não tinha pra casa. José tá muito longe, velho. Vamos subir lá pra cima, lá na minha vida. Ô José. Vem pra cá, pô. Tá junto todo mundo aqui, ó. Falou que tem gente aonde? Tem gente aonde? Aqui não tem ninguém, não.
porta de madeira lá, ó. 185. Parece que ele tá sozinho. Vou ruxar então, se estiver sozinho. Ele tá lá do outro lado. Bora esperar ele, que ele vai ter que vir. Aquele lá tem que matar, porque ele vai ter que vir do mesmo jeito. Em cima aí, ó. Uma espada aqui no... Tem dois aqui no 120, aqui em cima. Onde... É, quase. Já sabe que eu passei voada. Mas pegou um pouco ainda.
Vou dar uma volta naquele squad, né? Vou dar uma volta nele. Nossa, que bacana. Do drone, tá vindo do drone. Ganhei ponto mesmo.